dia, galera! Como vocês estão? Começando aí mais um vlog no meu canal. Hoje é terça-feira, eu não sei o que eu vou fazer, mas eu decidi gravar pra vocês. Gosto bastante desse tipo de vídeo, eu também gosto bastante de assistir. Então, eu vou levar vocês comigo o dia inteiro hoje. Então, bora lá tomar café da manhã. Deixa eu mostrar pra vocês, porque eu sou dessa, gente. Eu não tô conseguindo ficar em casa de pijama. Fico assim, muito agoniada, tipo, parece que tô com preguiça, sabe? Então, tenho que me trocar. Vou mostrar pra vocês minha roupa de hoje. Este, então, é o meu look. Nossa, como eu tô bronzeada. Ó, gosta sim, a cor do verão, meninas. Mas enfim, ó, esse aqui é meu shorts, super colorido, eu acho ele lindo, eu acho muito chique esse shorts. Cintura alta, tem esse negocinho aqui, sabe? Desenroladinho, eu acho muito chique. Uma blusinha branca com colar e maquiar com vocês, porque daqui a pouco, 11, não, 11 não, meio-dia, alguma coisinha, eu vou sair com a minha prima pra almoçar. Faz tempo que eu não vejo ela. E aí é isso. Esse aqui foi meu... Bom, gente, então vou me arrumar aqui com vocês. Como eu falei, eu vou almoçar com minha prima. Então, né? Vou passar o quê? Um corretivinho, aquela coisinha básica. E, gente, queria falar com vocês sobre o assunto, que assim, eu tô muito, muito animada. Tipo, parece que é. Nossa. Tipo, parece que era tão distante antes, sabe? Gente, eu faço 1 ano de canal domingo agora, dia 28 de junho. 28. A outra nem sabe. Dia 21 de junho. Gente, eu tô muito animada. Tipo assim, vocês não têm noção da minha felicidade. Nossa, meu. É muito legal ver quem me acompanha desde o início com a Esté, sabe? Tipo, meu, é muito bizarro. Tipo assim, como assim? 1 ano de canal passou voando, consegui tanta coisa graças a Stephanie, a Moniz, o curso, a vocês que me seguem. Tipo assim, sem palavras mesmo. Eu tô muito, muito animada. Eu quero muito celebrar com vocês. Eu tenho um dia muito especial no canal. Então, aguardem, eu tô super animada. Ai, gente, sério, só quero agradecer mesmo vocês, porque, né, não estaria aqui hoje sem vocês. Acho que, tipo. Uma vitória nossa, sabe? É 1 ano de conquistas, enfim, tudo nosso. Porque, como eu falei, não estaria aqui se não fosse por vocês. Então, muito, muito obrigada mesmo. Ai, gente, sério. Nossa, é muito doido. Oi, moço, tudo bom? Tudo bom, meu filho? Fico passando aqui. Beleza. Mas é isso, gente. Agora eu vou me arrumar, não é mesmo? E eu vou passar rapidinho pra vocês. Já sabem como que é a maquiagem. Super básico. Corretivo, blushzinho, rímel e acabou. Então é isso. I start to sail on these ocean waves. Nobody knows how to find us. It's turning out to be a perfect day. I just wanna leave our normal lives behind us. So let's get lost out here. No one else out here. Find ourselves out here. Vou dar esse batonzinho aqui que a Esté me deu. Deixa a boca bem. Cala, bem gordinha, sabe? Parece que tá até com um preenchimento labial. Aí, ó. Ai, arde. Pronto. Ficou assim, bem básica. Ficou legal esse batom? Não sei. Ficou bonitinho aqui. Acho que a câmera não tá bonita, não. Mas é isso, gente. Agora eu vou ficar trabalhando um pouquinho até da hora de ir pra almoçar. Não, até da hora. Até da hora. Gente, saí de casa, esqueci de falar pra vocês. Eu vim comer com a minha prima e com a minha mãe no restaurante novo aqui perto de casa. Que é tipo um restaurante de comida saudável. Então você escolhe, tipo, o seu vegetal, a sua base. O que mais você escolhe? O que mais você escolhe? Proteína. Proteína, um monte de coisa. É bem saudável. Então, e é bem baratinho também. Então, quando chegar lá, eu mostro pra vocês. Eu nunca fui nesse restaurante, é novo aqui na área. Então, eu mostro pra vocês quando chegar lá. Eu totalmente esqueci de falar pra vocês, mostrar pra vocês o lugar que a gente comeu, né? Enfim, desculpa, gente. Vou postar aqui alguns stories, dois stories que eu tirei lá. Mas o lugar é super fofo. Nossa, é muito boa a comida, super barata, sério. Tipo, foi 7 alguma coisinha. Um prato com brócolis, frango e um arroz. Você escolhe, né, que você quer no seu prato. Mas você pensar, gente, é mais barato que tipo um lanche McDonald's. Então vale muito mais a pena e é muito gostoso. Então eu quero voltar lá mais vezes, vou falar pra vocês também. Porque eu recomendo muito esse restaurante. Mas é isso, agora são quase 3 horas da tarde. Vou passar na farmácia e depois eu vou pra casa. Estou aqui no Lowe's, que é tipo um Leroy Merlin aí do Brasil. Porque dia 21, o dia completo do ano de canal, é dia dos pais. Então, meu pai ama ferramenta. E viemos aqui comprar pra ele algumas coisinhas. Agora, só espero que ele não veja meu vídeo, né? Porque se ele ver esse vídeo, foi bom. Né, mãe? Mas eu vou deixar mesmo. Tá tudo certo. Mas é isso, é igualzinho o Leroy Merlin, olha. Várias coisas. Meu pai é viciado em ferramenta, coisa de casa, assim.
de... Enfim, de consertar coisa, ele ama. Então viemos aqui. Estamos pensando em pegar esse daqui, ó, pro meu pai, que é tipo uma máquina, essa máquina aqui, basicamente. E ela corta tudo, tá vendo? Ela corta madeira, corta vidro, enfim. Mas é péssimo, porque, gente, eu não sei essas coisas, eu não tenho ideia. Tipo, assim, eu não consigo, não sei se é esse que ele quer, sabe? Então, vamos ver se ele vai levar, mas tá custando $60. O bom pode trocar aqui, se você não gostar, então... Mas não sei se é esse, não sei se é esse, não sei. Não tenho ideia, bora ver, né? Saímos do Lowe's. Gente, compramos um negócio pro meu pai, espero que ele goste. E agora tá super calor, então vamos tomar açaí, que faz muito tempo que a gente não toma. Nossa, esse açaí é maravilhoso, eu mostro pra vocês quando chegar lá. Bom, gente, meu açaí chegou e olha isso, é uma delícia, açaí é perfeito. Olha isso, gente, vocês não têm noção, olha isso. Mano, é muito bom. Eu nunca provei açaí do Brasil, sim, me julguem. Fica com a colher de açaí assim. Só que esse daqui é maravilhoso. Nossa, gente. Ah, perfeito. Bora comer, eu tô com fome. Já deve dar um ataque de... Opa. Olha isso, gente, que delícia. Ó, devaneer. Toda, né? Gente, estou com muito sono. Eu fiquei o dia inteiro fora. E ia bater aquela preguiçinha, não é mesmo? Mas vou fazer o quê? Vou malhar. Vou malhar, que eu tô precisando, né? E ninguém corre atrás do meu corpo por mim, a não ser eu mesma, não é mesmo? Bem pouquinho. E é isso, eu vou mostrar pra vocês, então, o meu treino. Que vai ser, tipo, 5 minutinhos hoje, mas tá tudo certo. Pelo menos eu fiz alguma coisa. Gente, então eu tô aqui na salinha do exercício, que eu quero que seja meu futuro escritório. Vamos ver, né, gente? Mas, enfim, eu vou fazer, então, dois treinos hoje. Um é da Lily Sabre, já falei pra vocês, ela é ótima no YouTube. Eu vou fazer 10 minutinhos de abdominal. E aí 15 minutos de perna, bumbum e coxa com a Mad Fit, que também é outra que eu gosto muito, que indiquei pra vocês, tá no meu Instagram também. E ela é maravilhosa, então eu vou treinar agora e já falo com vocês. This must be fate, must be a sign. So lost here, lost forever. Love being stuck here with you. Sério, gente, morri. Foi super curto. Mas eu pra só um pouquinho. Nossa, eu morri. E sério, tava no meu stories hoje sobre anel, né? Que meu dedo não tem um anel que caiba. Tipo assim, meu tamanho é de criança. Mesma coisa com caneleira, gente. Caneleira nunca cabe em mim. Vou mostrar pra vocês, pera aí. Sério, tipo, olha isso. Eu coloco aqui. E tipo, totalmente solto, ó. Ai, gente, sério, olha. Olha isso. Tá quase passando pelo meu pé. Tá lindo, né, galera? Mas aí, gente, foi treino. Estou morta. Nossa, morta mesmo. Mas valeu, né? Agora eu vou tomar banho e depois eu venho aqui falar com vocês e mostrar mais um pouquinho do meu dia. Então é isso. Agora eu não tomei banho. Vou tomar agora, gente. Eu jantei. Eu nem filmei pra vocês, porque eu tô com muita, muita dor de cabeça. Meu olho fica muito pequenininho, sabe? Nossa, é uma dor de cabeça. É enxaqueca, eu acho. Porque, nossa, não consigo nem olhar pra câmera direito, sério. Então, vou tomar banho, né? Deixar um pouco a água quente cair aqui. Porque, ai, tá doendo bastante. Mas é isso, gente. Eu só jantei milho, uma carninha, arroz e feijão. Foi bem básico. Então, não tinha muito o que mostrar mesmo. Mas é isso, gente. Agora eu vou tomar banho. Aí eu vou descansar um pouco, depois eu tenho que falar com vocês. Saí do banho, gente, tô até vermelhinha, porque o banho foi muito quente, tem essa mania de tomar banho muito quente. Mas enfim, tá passando melhor de cabeça, mas ainda tá um pouquinho, sabe? Enfim, gente, eu
amo passar máscara, né, no cabelo, assim como condicionador, eu acho perfeito. A minha máscara favorita do momento acabou de terminar. Essa daqui, ó, Mauai Moisture, muito, muito boa pra cabelos danificados nas pontas. Principalmente o meu que eu pintei, então fica um pouquinho mais seco nas pontas, mas assim, nada que uma máscara resolva. Então, ó, acabou, eu vou comprar outra. E eu tô usando muito esse shampoo... Ai, ai, calma aí. Bati na privada, calma. Tô usando muito essa linha aqui de shampoo e condicionador da Kristen S. Ó, dá pra ver? Kristen S. É The One Signature. Gente, isso aqui é maravilhoso pra quem tem cabelo, assim... Sei lá, que tá precisando de algum brilho, tá danificado também. Isso aqui é como perfeito. Vocês viram ontem? Eu não encerrei vlog, até porque não tinha muito o que mostrar. Então, vou fazer uma continuação do vlog hoje. E pra começar, eu acordei como? Com meu olho mega, hiper inchado, dá pra ver? Não é olheira, tá, gente? É realmente inchaço. Sério, não sei o que foi, não sei se comi alguma coisa, me deu alergia, não sei. Não sei de nada. Mas tô esperando desinchar um pouquinho, que tá bem inchado, olha aqui. Mas tá tudo certo, não é mesmo? Então eu vou mostrar pra vocês o que eu vou fazer hoje pra juntar com o vlog de ontem. Gente, tô saindo aqui agora porque eu vou na Ulta ver se eu consigo pegar o presente de aniversário da minha amiga, que eles dão, né, presente de aniversário. E foi no começo do mês, e aí eu quero ver se eu pego pra ela, que ela tá no Brasil, a Isa. E também aproveitar e comprar o presente de aniversário dela também, né? Porque, né, uma boa amiga, também preciso dar um presentinho pra ela, não é mesmo? Então vou levar vocês comigo. Aqui na Ulta, vim pegar essa paleta pra minha amiga aqui. Eu tenho essa daqui, né, que é a grande. Agora tem a versão mini, que é 26 dólares. Eu vou comprar pra ela. Calma aí, vou te pegar. Ah, eu quero pegar a última. Eu quero pegar essa daqui, né, porque vai que alguém tacou no chão, ninguém sabe. Mas é isso, essa paleta é muito boa, recomendo demais. Agora eu vim aqui na parte da Benefit e vim testar esse corretivo aqui. Porém não pode testar, né, por causa da pandemia. Então eu vou pegar esse daqui só de olho mesmo. Tomara que dê certo essa cor. Vamos ver se é bom mesmo esse corretivo. Eu espero que seja, minha gente, porque não é tão barato. Ó, 22 dólares. Mas vamos testar, não é mesmo? Bora, bora. Saí da Ulta, o Ricardo tá servindo de cameraman pra mim. E ó, eu comprei essa paletinha aqui da James Charles. Eu tenho a parecida, só que, quer dizer, eu tenho uma igual, na verdade. Só que essa aqui é miniatura, porque a minha é muito grande pra Isa. E aí ela ganhou um bronzer da Benefit Hoola de aniversário, que foi o aniversário dela, né? Começo do mês. Então foi isso, agora bora pra casa. Eu não comprei aquele corretivo, porque Ricardo falou, você não precisa. Falei, realmente, não precisa, vou esperar o meu terminar pra depois poder comprar, não é mesmo? Sério. Então é isso, bora pra casa, gente. Não tem no Brasil esse daqui, minha gente, ó. Caixa eletrônico na rua, assim, sem nada, ó. Sério, aí você vem aqui, faz essas coisinhas e pronto, perfeito. Vamos cozinhar agora, ó, linguiça com macarrão. E por enquanto vamos comer guacamole, porque vai estragar hoje. Hoje não, né? Daqui uns dias estraga, então temos que comer. Não. Gente, tá feio, mas tá bom, tá? A gente vai comer, porque não gostamos de estragar comida. Vou comer tudinho aqui. Vamos aqui, então, nosso macarrão com linguiçinha. Bem basiquinho, né, senhor Ricardo? Chefe. Meu chefe, cidadão aqui. Mas é isso, agora vamos comer. Vou limpar aqui, então, a minha pulseirinha da Pandora. Que faz muito tempo que eu não limpo, ela ficou meia, sei lá... Parece que tá meio dourada, nem sei o que aconteceu. Aí eu vi umas receitinhas no YouTube. Muito obrigada a todo mundo que me mandou lá no Instagram como limpar, enfim. É, tem gente que falou que pode limpar com pasta de dente, enfim. Tem várias dicas que vocês mandaram. E eu quero testar essa daqui que eu vi na internet, que a menina coloca a Pandora enrolada no papel alumínio com bicarbonato de sódio e sal na panela quente. Quente não, né? Não fervendo, mas tipo morninha. Eu quero ver se funciona, aí eu vou mostrar pra vocês. A receitinha, então, é assim, gente, pra limpar a pulseira. É, a água tem que estar quente, não fervendo, tem que estar boa ao ponto de você colocar o dedo e não se queimar. Então, é isso que ela falou no vídeo. Aí, depois, você coloca a pulseira, né, a prata, enfim, que você tiver, enrola aqui no papel alumínio, só que não pode estar totalmente fechado, tem que estar um pouquinho aberto pra água conseguir entrar. E aí, vai uma colher de bicarbonato de sódio e depois uma de sal. Então, vou ver se funciona, a gente tô com medo. Mas o dela pareceu que funcionou, né, mãe? Uhum. Pareceu que ficou bem limpinho, bora ver. Ó, a mãe colocou o dedo dela aqui, ela viu que tá de boa. E aí só colocou, pode colocar. Uhum. Aí é só colocar e ela falou que tem que afundar um pouquinho pra entrar tudo mesmo. Então, ó, deixei aqui então o papel alumínio com a Pandora lá dentro, com a pulseira. Espero que dê certo. Eu desliguei o fogo, gente. Não sei se é pra fazer isso, ela não explicou no vídeo. Mas eu espero que dê certo. E aí eu deixo aqui por 20 a 30 minutinhos. Espero que não manche, sério. São 7h20 já, galera. Passou 20 minutinhos. Vou ver se dá. Se deu. Ai, tá quente isso, mãe. Será que deu certo isso? Pera aí. Quer que eu passe uma água? Aham. Ó, vamos passar uma aguinha.
Caramba, limpou mesmo. Vocês estão vendo? Não dá pra ver direito, eu acho. A sujeira que tá em volta do alumínio, realmente, tá vendo a sujeira? Olha essa água, como tá suja, olha a água. É. Gente, limpou mesmo. Gostei. Olhem como ficou limpinha, limpinha, olha. Gente, muito bom essa dica. Tudo limpinho, os berloques. Amei, amei. Façam em casa. Super fácil. Bom, gente, são 9h30 da noite. Eu não vou fazer mais nada hoje. Eu não sei responder comentários no YouTube, alguns e-mails, nada muito assim interessante. Então, vou encerrar o vlog por aqui. Deixe seu like, comenta aqui embaixo, compartilha bastante com seus amigos, famílias, enfim. Se inscreva no canal se você é novo por aqui. E me siga lá no Instagram, que eu posto muito meu dia a dia por lá, em tempo real, na minha vida aqui nos Estados Unidos. E outra coisa, eu sei que vocês gostam muito de vídeo assim, de vlog, enfim, mostrando meu dia. Eu quero postar muito mais pra vocês, então assim, se inscrevam no canal pra não perder nada. Vai ter vários vlogs legais por aí, então tô animada. Mas é isso, gente, um beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau!